Valdir, fala pra gente. Que bicho é esse, Valdir? Por isso, Long Spire. O que, que ele tá fazendo aqui, Valdir? Aí, ó, como não tem alga no aquário, ele é algueiro, ele tá comendo, a gente deu nori pra ele comer. Que da hora, meu. Que é aquela... japonês, come nori. Aquela boca saindo ali em cima dele, boca, sei lá o que, que é aquilo ali, ó, lá, tá vendo ali? Aí o orifício dele, olha, né? Olha, galera, olha quanto tentáculo que ele tem pra se alimentar, vocês estão vendo? Embora ele tenha esses espinhos compridos, ele é super delicado no aquário, não passa, não fecha um coral. Que legal, gente. Valdir, por isso tem de monte aqui, né? E pra mim, esse é o mais algueiro que tem. Sério? Sério. Muito, manejo muito fácil? Muito fácil. Invertebrado, no geral, é muito fácil, né? Que legal. Com exceção de algumas estrelas que são um pouco mais chatas. Mais sensíveis, mas, no geral, né? Invertebrado é muito simples. Muito, muito tranquilo, fácil, né? Pra, o pessoal cria mais um mito do que... Porque o coral é a maior coisa sensível do aquário. Eu acho que os corais estão... resistentes, cara, eles aguentam tanta coisa. Tem coral que aguenta maré baixa aí fora da água na natureza, sim, né? Fica horas, olha, ali fora da água e sobrevive debaixo do sol. Olha isso. E aí eu vim hoje aqui, galera, na Mundo Aquático mostrar pra vocês os ouriços que a gente tem aqui, que é uma especialidade aqui do Valdir na Mundo Aquático, sempre tem de vários tipos aí, várias espécies, né, Valdir? Vamos apresentar pra nós aí as espécies aí que você tem, ó. Nós temos aqui do lado do pepino, nós temos o pepino cheiro, australiano, né? Aqui também. Qual o nome dessa, Valdir? Esse é o Tuxedo. Tuxedo. É. Que bonita ela, hein? Ela é meio azulada, né? Tem azulado, tem verde, olha, tem... que bonita. Com o tentáculo vermelho, o tentáculo marrom. Ele é bem colorido, tem uma boa variedade de cor. Legal. E aquela ali branca ali? Branco. Bonita também, ó. Que legal, parece um cacto ali, fica paradinho, né? Alguns têm mais movimento que outros, né? Que mais a gente varia um pouquinho de tom, né? Aham, esse é um pouco mais esverdeado, né? Esse é o ouriço verde. Ah, legal. Tá? Ele é diferente daquilo que a gente mostrou, pouca, né? Diferença, vai ter uma, mas diferença. É um pouco mais esverdeado. Espero que dê pra ver na câmera aí. Esse aqui qual que é, Valdir? Também, tá no lote daqueles ouriços grandes. Olha, né? Que legal. Olha, gente, se vocês olharem de pertinho, vou tentar deixar uma pose aqui, ó. Aqui, olha lá. Tá vendo esse monte de tentáculozinho aqui, ó? É por onde ele se alimenta. Olha que bacana, ó. Se alimenta basicamente de alga e detrito, né, Valdir? Se alimenta de alga. Olha, detrito não, ele é só algueiro mesmo. Algueiro. Ah, legal. Diferente da estrela, quando, né? Quando você coloca ele no aquário, as suas rochas ficam lixadinhas, parece que lixou que a rocha. Vou mostrar uma curiosidade pra vocês. Vamos ver. Essa eu quero ver. Bota o painel lá atrás. Tá vendo o painel lá atrás? Sim. Não tinha alga aqui e tinha uns 20 ouriços. Ah. Eles comeram, arrancaram até o silicone. Caramba, bicho! É, que da hora! São muito eficientes. Né? Esses rastros pretos, então, assim, de alga que... Ah, olha só! Eu achei que essa parte rosa era alga ciano. É a parede ali atrás que é rosa, é, né? A parede, eles arrancaram o silicone. Rapaz, o bicho é bruto mesmo. Tinha um pouquinho de alga, então... Caramba! Valeu, então, né? Olha a força deles. Impressionante. Muito impressionante, um animal... Depois vocês pegam, vocês gostam muito daquelas rochas cheias de furo, aqueles buracos, vocês percebem que é tudo redondinho, é tudo isso que cava. Olha, ele cava na rocha. Isso, ele cava na rocha. Que da hora, que marcado mais espécie a gente tem? Tem aquela ali, né, Valdir, ó, que é um mais avermelhado ali, né, olha que bonito. Ah, nós temos, eu procurei e não tinha visto, nós temos ouriço vermelho lá em cima. Olha, bonito. E embaixo, mais um pouco abaixo, a gente tem um... exemplar bem típico do verde. Olha, bonito. Esse também. Bem destacado, ó, o verde dele. Muito mesmo. Olha, fica uma cor mais clara e uma cor mais escura alternada. Muito lindo, Valdir. Se você tem problema de alga no aquário, isso resolve. Por isso é o faxineiro ideal. É. Esse é não ideal. Vai atacar os corais, pode ficar tranquilo. Não, de jeito totalmente nenhum. Essa espécie que tem aqui, totalmente insecto. Que legal. E, embora seja grande, o long spine, ele é muito delicado. Ele fica que tamanho mais ou menos aqui? Ele tá pequeno, ele até, né? Ele fica... Os espinhos dele aqui batem uns 20 centímetros. Nossa, ele fica imenso. Caramba. Mas, de qualquer forma, não atropela coral, não fecha o não coral. Não agride em nada o passa bicho. Por cima do coral, o coral continua aberto. Que legal. E tem vários aqui, galera. Ó, tem um monte, ó. Você escolher tamanho, se gostou mais da cor mais clara, mais escura, você vai achar um monte de ouriço. Qual a aclimatação que o pessoal deve fazer aí? Qual que é a... regra, o cuidado básico aí, né, na hora de soltar o ouriço. Cuidado básico, zero. Chega, solta. Solta. Climata, temperatura e tchau.
Nem temperatura. É mesmo? Muito tranquilo, é. Que legal. Porque você... qual é a lógica? Eu tenho uma temperatura de 26. Um cliente que tem um coral, uma parte de coral, ele vai ter a temperatura próxima disso, 26. Estabilizada nisso aí. Pode soltar. A gente acredita que o parâmetro está em ordem. Uhum. Tá com amônia baixa, nitrito baixo ou zero. Sem nada de cobre na água, né, Valdir? Isso aí é o básico para qualquer invertebrado, né? Então pode chegar em cor, não tem problema nenhum. Que legal, galera. Tá aqui, ó. Mais uma aula para vocês aí desses animais fantásticos aí. É só soltar no aquário, não precisa nem se preocupar em dar comida, que ele se vira mesmo, né, mano? Essa é a realidade, né? Essa é a realidade. Se você tiver muita alga, então... Que legal. Aí, né? Muito show. Vou responder esse lá no meu, que lá o bicho tá pegando. Olha que da hora, galera. Valdir, mais uma aula. Obrigadão mesmo. Vale. Galera, tá aí para vocês aí, ó. Vou deixar a imagem aqui no final, ó, desses ouriços maravilhosos aí, ó. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o joinha, se inscreve para não perder o costume aí, siga a gente nas nossas redes sociais, lá no Forfé também. Um grande abraço e falou!